Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. Eu peço a você que se prepare relaxando seu corpo. Em confiança, nós buscamos o psiquismo do Cristo que envolve todo o planeta. Jesus é o nosso Mestre, o pastor das nossas almas, e conduz a Deus, através dos milênios, todas as ovelhas que o Pai lhe confiou. O Mestre, certa feita, após a multiplicação dos pães, ele diz aos discípulos para pegarem o barco e irem para o outro lado, retornarem a Cafarnaum. Ele ainda ficou no lugar onde estavam. Mais tarde, ele foi até eles no barco, andando sobre as águas. Eles ficaram nervosos, sem compreender. E Pedro lhe questiona: és mesmo o Senhor? E ele diz: sim, Pedro, você pode vir. E Pedro se jogou nas águas e começou a caminhar, como Jesus sobre elas. Mas ele continuava caminhando quando estava com os olhos fitos em Jesus. Quando começou a cogitar da sua fraqueza, ele começou a afundar. O Mestre lhe chamou a atenção, lhe segurando as mãos. E ele retornou a andar quando voltou a fixar-se em Jesus. Assim é a nossa travessia na vida. Se nós criamos para nós a falsa crença de que nós estamos sozinhos, acabamos muitas vezes só sobrando. Mas quando caímos na realidade de que o Senhor está nos segurando, nós, com o pensamento voltado a Ele e aos benfeitores espirituais, podemos superar quaisquer desafios que a vida nos apresente. Neste momento, inspire fundo. Sinta-se como se estivesse diante do Cristo andando sobre as águas. Olhe nos olhos de Jesus e sinta nesse olhar todo o apoio, toda a força, todo o envolvimento magnético que você necessita para a sua travessia nos momentos difíceis da existência. Jesus, doce e amado pastor das nossas almas, que no teu olhar brotem luzes que possam nos envolver. Brotem energias que nos sustentem nos desafios da existência. Diga agora ao Senhor: eu confio. Eu evoco a tua presença, Senhor. E eu caminho sobre as águas com os meus olhos voltados ao teu amor. Cuide-se bem e seja feliz. Música.